Olá, eu sou a Camila e esse é o nosso Momento Terra com Deus. Devocionais diários para cuidar da sua saúde espiritual. Vamos começar? Hoje é quinta-feira, 18 de dezembro de 2025. Tempestade. Senhor, disse Pedro, se és tu, manda-me ir ao teu encontro sobre as águas. Mateus 14, verso 28. Era alta madrugada. Os discípulos haviam entrado no mar no final da tarde. Isso significa que eles já estavam lutando contra as ondas havia pelo menos 9 horas. No meio do mar da Galileia, eles enfrentavam ventos contrários que os ameaçavam e todos os esforços para controlar o barco pareciam em vão. Jesus era quem os havia enviado para lá. Estar no meio da tempestade sem o Filho de Deus não era uma situação muito confortável, mas quando tudo parecia perdido, ele apareceu. Sua entrada foi apoteótica. As ondas que ameaçavam a vida daqueles homens estavam no momento seguinte debaixo dos pés de Cristo. A violência dos ventos não foi capaz de detê-lo. Aterrorizados, os discípulos o confundiram como um fantasma. Eu não os culpo. Quem imaginaria que um vulto que se aproximava do barco no meio de uma tempestade seria o próprio Cristo? Mas era ele em carne e osso. Quando Jesus se revelou aos discípulos sobre as águas, Pedro sentiu um imenso desejo de ir ao seu encontro. Aquilo talvez parecesse tolice para os demais discípulos. Contudo, o intrepido discípulo pulou sobre as ondas agitadas. Deu alguns passos, mas logo afundou, precisando ser socorrido por Jesus. Na vida, a maior parte das pessoas que nos criticam quando fracassamos nunca tentou dar um passo sequer sobre as águas. A fé manifestada por Pedro vacilou naquele momento. Mas quem teria uma fé como a dele em meio à tempestade? Como os demais discípulos, a maior parte das pessoas preferia permanecer no barco. Embora pequena, a fé que Pedro demonstrou fez com que ele tomasse uma decisão ilógica em uma situação crítica. Por vezes, temos que agir de forma semelhante em meio às tempestades da vida. Jeremias capítulo 20, verso 11 diz assim: Mas tu, ó Senhor, estás comigo e és forte e poderoso. Os que me perseguem tropeçarão e nunca vencerão. Eles ficarão muito envergonhados por causa do seu fracasso. A desgraça deles não acabará e nunca será esquecida. A experiência do apóstolo nos ensina que se não vacilarmos na fé, Cristo, ele nos conduzirá sobre as águas revoltas. E caso vacilemos, ele estará próximo o suficiente para nos resgatar e nos dar uma segunda chance para crer, pois ele usa até os nossos fracassos para nos ensinar a confiar em sua providência. Que você tenha uma ótima quinta-feira, que essa mensagem chegue até você, até seu coração, que Deus nos abençoe e muito obrigado por você estar aqui.